Beleza, pessoal? Começando mais um vídeo aqui, ó. Tudo bom aí? Olha que da hora o lugar que a gente tá aqui, ó. Que lugar bonito, cara. Plantação de soja aqui embaixo. Olha só. Olha que bonito. Olha só. Um salve pra todo mundo aí que tá inscrito no canal. Tamo aí de Beronha. Tá demorando aí os vídeos, né? Nós vamos começar a postar uns vídeos novos. E você que está inscrito no canal aí, deixa seu like. Se não for inscrito, se inscreva. E esse ano vamos ver se a gente consegue. Olha que lugar bonito aqui. Bonito, hein? Então um abraço para todo mundo aí. Fiquem todos com Deus e vai seguindo o vídeo aí, beleza? Aqui, ó. Morro de cabelo, ó. Minha Nalândia, olha só a altura do bagulho. Olha aqui. Olha lá, velho. Consegue ver as vaquinhas branquinhas lá embaixo? Olha aí. Que lugar top, cara. Olha aí. Você magou o GoPro aqui pra fazer uns vídeos, né? Pra depois você vê lá no canal Dona Inês. Olha que lugar da hora. Olha a altura, velho. Quanto custa aquela? É 15, né? É 10. 10? Mas não, era 15. É 10. Olha que da hora. Eu vou comprar um carro. Mas que na hora é. Já precisa você botar aquela roupa ali e sair correndo no escuro à noite, o negro dá um tiro no seu, velho. Verdade mesmo. E esse aqui então? Ai, que bonito. Terça-feira brava hoje no trabalho. Olha lá, fogãozão, a lenha top, comida mineira. Restaurantezinho simples aqui, engenheiro, mas bom, hein? Eu não sei nem o nome. Aí bom, pode vir comer aqui que é bom. Comendo na alta lá, ó. Fogão a lenha. Você tá ligado que, pra quem conhece comida mineira, e já comeu a comida dele, fogão a lenha, você sabe que é aqui, né? Valeu! Olha aí, ó. Vê se tá bom o negócio. Olha lá. Pra quem come, né? Gosta de uma comida. Vou jogar uma lenha. Boa do mundo é isso aqui, ó. Se vir aqui, ó. Poder colher assim na hora aqui, ó. Sem agrotóxico. Olha só, pra quem gosta de uma abóbora como eu. Afogadinha com a pimenta do reino assim. Olha só. Olha isso. Tem um monte aqui, né? Que não tem como chegar em todos aqui, né? E tá perdido aqui, ó. Tem umas ali que já tá até madurando. Tem um monte aqui no meio que não vai dar pra ver aqui. Entendeu? Cara, eu acho bom demais isso aqui, ó. Tamanho do abobral aqui, ó. Pequenininho, ó. Pequenininho. Deve ter umas 20 abóboras aqui, ó. Mais ou menos desse tamanho aqui, ó. Olha só que da hora. Olha aqui mais. Tem uma aqui. Por aí, vai ter um monte por aí. Que você olha assim, você não vê. Bom demais. Bom, pessoal, depois vai seguir o vídeo completo aí do passeio lá em Analândia, beleza?